dia! Estamos no Centro Espírita Altivo Panfiro e na obra social Instituto Maria de Lourdes, conversando agora com o Guilherme. O Guilherme tem um recado para dar para vocês, para os adultos. Qual é, Guia? Adultos, eduque as crianças com o exemplo do amor. É isso aí, olha, com o exemplo do amor. Eles estão pedindo isso para todos nós. E a mensagem do Dr. Herman é a seguinte: devemos multiplicar os gestos de temperança, de compreensão e de amor, para termos a assistência dos bons espíritos que nos acompanham à evolução. Que Jesus a todos alerte sobre isso e nos torne servidores fiéis da caridade e da humildade. E aqui, né, Guia? O que, que a gente ensina o tempo inteiro para vocês? Para fazer o bem para o outro, não é isso? Sim. Então, junte-se a nós. Aqui é na prática. Na prática a gente vai se esforçando, né, Guia? Às vezes não consegue, sim, né? Uhum. Aí quando não consegue, tem que pedir desculpas, tem que conversar, não é isso? Então, vem para cá. Junte-se a nós nesse processo de educação, de autoeducação, de reforma íntima para construir um mundo melhor. E muita paz.